Então daí ele só vai ficar pegando ele. Nós dois. Oi amigos, oi família, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é um desafio Smolt Challenge. Eu não sei se é assim que pronuncia. Eu vi alguns vídeos, uns falam Smolt Challenge. De qualquer maneira, vai estar escrito aqui, vai ser o nome do título, e daí vocês já vão saber do que se trata, né? Eu escolhi 12 bebidas e algumas coisinhas, né, diferentes. Não escolhi nada de muito ruim, porque eu tô fazendo com uma criança, né? Então, e esses copos na tua cara? Porque eu tô fazendo com uma criança, então, tipo, eu não vou pôr pimenta, eu não vou pôr bebida, né? Não vou pôr essas coisas. São bebidas gostosas, mas eu acredito que junto o sabor não vai ficar dos melhores. Mas vocês pedem e a gente faz, né, filha? Eu já escrevi aqui. Quem começa? Você ou eu? Eu. Então vai. Escolhe um. Aparece um que dá. Por favor. É um papelzinho só, tenta pegar, tá? Tem um só? O que, que é? Ai, que medo! Cereal. Tcharam. É igual quando eu peguei uma vez. A gente tava... Eu tava ensinando pra ele como que ia ser a brincadeira. E ele tinha tirado o cereal também. Vou pôr um pouquinho. Ah, fala sério. De novo, cereal? Mas da outra vez a gente não fez. Foi só pra você ver. Tomar isso como? Depois nós vamos bater. Então o Luiz tirou o cereal. Famoso sucrilho. Deixa eu ver. Tô pegando sem ver. Mel! Eu vou pôr mel. Oh, delícia! Eu nem gosto de mel. Só coloco. Acho que tá bom, né? Vai, o que você pegou? Leite em pó! Pra vocês que devem estar rindo, ah, por que essa tonta tá rindo de leite em pó, né? Porque o Luiz não gosta. Sim, essa criança não gosta. Leite em pó. Ah, esse é daqui do Japão, ó. Pra quem não viu comprinhas de mercado, fica de dica aí. Ah, mas cereal com leite em pó é bom, né? Vou pôr uma colher. Nossa. Pode deixar aí mesmo, querido, tanto. Água de coco. Nossa, mel com água de coco, meu Deus. É essa água aqui, ó. Que isso? Batata. Que batata? Nossa, duas coisas que eu peguei de... Batata. As duas coisas que eu peguei de que tinha de sólido, o Luiz Henrique já tirou, que é batata e o sucrilhos. É. Pica ela, filha, que depois pra bater vai ficar mais fácil. Pica? É, dá uma quebrada com a mão. Ele colocou essa batata aqui, ó. Pringles de cheddar. Assim? Uhum. Minha vez. Ah, eu tirei uma coisa muito ruim! Nutella! Nossa, Jesus misericórdia, como que vai ficar o sabor disso? Nossa, filho, tô com medo. Ele coisa ruim, né? Ah, até que não, você acha? Eu Nutella não é ruim. Isso. Olha a cagada, olha a cagada. Luiz tirou chá de limão. Chá de limão. Ah. É esse aqui. É esse aqui, ó. Ô, delícia! Sim. Deixa eu ver. Tá bom. Deixa eu aqui. Tá achando que tá uma maravilha. Agora, Miguel, você quer? Vamos dar pro Miguel tomar. Yakut!
Tirei Yakult. Ó. Yakult daqui do Japão. Yakurto. Yakult é bom, né? Eu quis. Vou pôr tudo, não. Quer beber o resto? Sua vez. Nossa, o cheiro disso daqui tá... Coca-Cola. É! Imagina pra uma grávida tomar isso daqui, gente. Coca. A gente já sente enjoo de natureza, agora com... Coca-Cola, Coca-Cola. Que isso? É o leite em pó. Nossa, tá virando uma coisa de doido. Que medo! Ai, minha vez. Groselha. Essa groselha aqui é do Brasil, tá? Não é daqui do Japão, não. A gente comprou no caminhão. Eu sei o que já é. Eu sei o que já é isso. O que é groselha? Ah, o seu? Quer ver, ó? Ai. Quer ver? Quero. Ó. Ó! Oh. Não, é Nescau. Nescau? Ah, Nescau! Luiz tirou Nescau. O Nescau também é do produtos brasileiros. E o último, que é o suco de frutas, que no caso vai pra mim. A gente vai misturar com ele. Que nome que você dá pra ela? Nescau de... Nescau com Coca-Cola. Não, mas aí você tá falando o nome dos ingredientes. Tem que inventar um nome pra ela. Um nome novo, que não existe. Mas esse nome não existe. Existe. Nescau e Coca-Cola já existe. Tem que pensar em algo diferente. Eu vou dar o nome pro... O meu tem... Groselha... Suco... Mel... Melado da Alegria. Deixa eu tomar, até, Miguel. O meu e o seu? Não sei. Deixa eu bater o meu primeiro, que o meu é só líquido. A gente vai usar esse batedorzinho aqui mesmo do Hakuen. Olha, olha como que tá o meu. Até que tá bonito, gente. Olha. Olha o meu aqui. Nossa! Ah. Acho que o meu vai ficar mais bom que o dela. Oh, parece ser gostoso, hein? Filho, o que, que é tintim aqui no Japão? Piu-piu. Vamos chamar? Gente, aqui no Japão não pode falar tintim, viu? Tintim é aquele do homem lá, então é kanpai, né? Kanpai! Olha, mostra como ficou. Essa. Esse é o do Luiz e esse é o meu. Tá com cheiro de chocolate. E qual que é o nome do seu? O meu é Melado da Alegria. Nossa! Qual que é o seu? Ah, tá com cheiro de Nescau, seu. Nescau bonito de batata. Nescau bonito de batata. Então vamos tomar, experimentar. Nossa, ficou um melado isso aqui. E o seu? E aí? Ai, que ruim. Quem foi que inventou essa brincadeira? Pelo amor de Deus, fala pra mim. Você gostou? Não? Nadinha, quer experimentar o meu? Não quer? Nada? O que você vai fazer? Preciso de um gosto. Vai comer uma batata pra passar o gosto. Bem, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo.
Não deixe de dar um joinha pra gente. Se inscreva no meu canal. Segue a gente lá no Instagram também e no Facebook. Um super beijo. Assim. Fiquem com Deus. É, o suco. Falei que tinha derrubado? Mas daí deu, porque era o último. E você que tinha que tomar, né? Dá tchau aqui pro pessoal. Tchau. Tchau.